A polícia do Rio investiga agressões a uma bebê dentro de uma creche particular na comunidade da Rocinha. Segundo a família, a menina foi atacada por duas crianças e não recebeu nenhum socorro de funcionários do local. A bebê de 1 ano e 4 meses ficou com hematomas, arranhões no rosto, marcas de mordidas e manchas no braço e nas costas. Na cena, ela aparece em uma cadeirinha cercada por outras crianças. Em outro trecho da gravação, dois meninos com idades entre 3 e 4 anos batem na garotinha. Eles estão sozinhos. Em seguida, a monitora entra e não percebe nada, nem a diretora da creche, que está na sala ao lado. Esta psicopedagoga alerta que crianças pequenas precisam estar sempre sob a supervisão de adultos no ambiente escolar. As crianças se movimentam muito através do corpo. E uma das formas delas se expressarem é trazendo essa movimentação através da mordida, né, através das mãos, dos amigos. Então, por isso é importante que haja educadores o suficiente para o número de alunos que estiver dentro daquela sala de aula. A creche particular onde aconteceu o episódio fica na comunidade da Rocinha, na zona sul do Rio. A Coordenadoria Regional de Educação tentou fiscalizar o local, mas encontrou as portas fechadas. Acompanhado do advogado, o pai registrou um boletim de ocorrência. Ele disse que houve negligência e omissão de socorro por parte da unidade. A escola só foi dar uma resposta para a gente entre 2h e 43 horas da tarde, sendo que o ocorrido foi o meio-dia. Por que que já não pegou minha filha, já foi para o médico, já não socorreu, já não avisou antes, no momento? Por quê? O que houve? O que aconteceu? A dona do estabelecimento foi convocada para depor e deve prestar esclarecimentos nos próximos dias aqui na delegacia da região. As redes sociais da creche foram retiradas do ar. Em nota, a direção da unidade lamentou o ocorrido e disse que está colaborando com a justiça. A polícia aguarda o resultado do exame de corpo de delito da menina. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.